Cocal fechando aí com o Lobo. Obrigadão pela presença, pelo apoio, companheiro Cocal. Bacana receber essa galera aqui da comunidade nas nossas entrevistas. Lobinho de 14. Eu vi uma coisa correndo pra cá. Eu vi um mulo ali que tá circulando. Mas ele não quis colaborar, não. Tamanho desse filho da égua. Olha o maior mula da caçada aí, ó. Até 140 quilos, até 230 pontos. Ou seja, peso alto, né? Score não tão alto, ele deve dar 200. O maior nosso é 204. Foi patrocinado por você, tá? Você atirou, eu vi o bicho correr, já virei ali. Avistei o bicho, vamos ver. Não deve ser tão grande, né? Mas marcou pesado. 140 quilos é o mula mais pesado que marca, né? E ele tem uma galhada bonita, bem interessante. 180 a 230. Tô fazendo focalização nele e aposta ali uns 210. No bicho ali, olha o tamanho das galhadas dele, ó, bem formada, bonita. E marcou peso máximo, não marcou pontuação máxima. Faz uma aposta aí pra nós finalizar. Aí vai dar um belo de um retrato esse bicho. Ó. Enquadrar essa galera. 209, tá? Vamos lá, vamos lá. 129, rapaz! O Doc foi generoso, galera. Mais um high score pra vocês aí. Olha isso. 224. 180 a 230, deu 224. Eu falei pra você que a galhada dele era bonita. Mas honestamente, né? Não esperava um bicho tão grande. Focal. Tá aí, galera. A cereja do bolo. Elite trazendo pra vocês um molinho ali. De... 224. Chega aí, Cocal. Tá 200 metros. Aparece na foto aqui, fazendo favor. Aí, ó. Cabe você aqui do lado tranquilamente, ó. Um belo de um mula, 224. Tá aí, ó, a galhada do bicho como é regular, moço. Isso que ele marcou 230, cara. Se ele marca a pontuação máxima. E lógico, validando o nosso R8, tá, galera? Bacana, bacana. Fala galera, vocês que curtem o canal do Elite Brasil, que traz sempre conteúdos do The Hunter, Classic, Call of Duty e Primal, sejam todos muito bem-vindos. Não esqueçam de dar o seu like, deixar o seu comentário e sugestões para o canal sobre caçadas e clicar no sininho para receber atualizações e ficar ligado nas novas lives. Quem não se inscreveu ainda no canal, o que está esperando? Vamos curtir esse mundo de aventuras, fazer amizades e o mais importante, ser feliz. Como diz o Elite, tô fazendo nada. Vamos derrubar uns bichos, galera. E a gente derruba. Cocal, belo animal, cara. Um animal bonito aí pra vocês, galera. Simples assim. Um mula de 224. Não vou taxidermizar ele, não. Deixar, já tem mulas lá, tem os antigos. Mas aí, parabéns pra galera do High Score, né? Mais um animal pra gente trazer na série High Score.
enfrentar o companheiro Cocal Hunter aqui, que o cabo tá bruto aqui com seu 30-06 touches, mira 2-10-42. É, bela escolha, cara. Parabéns. Ô Luiz, salve, cara. Acabei de comer meu e-mail e não peguei 2x2. Poderia me ajudar? Cara, eu até te ajudo, tá? Entra no Discord aí que eu falo contigo. Mas se você confirmou, ele deve chegar. Aqui, essa promoção faz muito tempo. É essa camisa que o Cocal tá usando aqui, ó. Tá vendo, ó? É a camisa comemorativa aí quando o The Hunter registrou 5 milhões de contas inscritas, tá? E já faz um bom tempo. O caba tá bonito na foto aí, ó. Pra vocês aí, companheiro Cocal Hunter. Tá bom. Só agradecer a vocês, galera. Abraço aí, Cocal. Feliz aí. Parabéns pra galera aí, né, que pôde acompanhar mais um High Score aí. Beleza? Fui. Falou. Ó, legal nessa caçada. Abraço, galera.